Vamos iniciar aqui. Bom. Aqui. Estão vendo a tela aí, galera? Boa. Bom, referente ao exercício de ontem aí, ó, era o calcular temperatura e newsletter aí, né? Calcular temperatura, forneci aqui o HTML para vocês, a estruturinha prontinha, galera, prontinha. Era só colocar o JS, hein? Colocar o JS e subir a atividade. E a ideia aí era, a partir de um valor, você selecionava se você queria ele em Celsius ou Fahrenheit. E eu já mandei aqui, ó, inclusive o link da conta a ser feita aí para Celsius e Fahrenheit. Deixa eu vir aqui. Deixa eu vir aqui no File. Open. Deixa eu abrir esse cara. Tá nos documentos aqui. Será, hein? Será que tá aqui? Aqui. Da conversão de temperatura aí, ó. Então, receberam aqui o HTML e precisava implementar aí o script, né? JavaScript aí para ele. Então, o que que eu tô fazendo aí, ó? Pegando, criando os objetos a partir aí dos meus elementos na tela. Então, tem um text, dois checkbox aí e um submit. Então, tô criando um objeto aí para cada elemento. Estou adicionando aí, ó, ao meu botão converter um evento de listener. E diferente do que nós estávamos fazendo ontem, agora eu estou chamando uma função. Eu criei uma função somente aqui para conversão, e aí eu estou chamando ela diretamente aqui. Ontem nós estávamos fazendo algo. Deixa eu pegar aqui. Dessa forma aí, ó. Nós criávamos o evento aqui no clique. Já gerava essa função. O que que eu fiz aqui é separar esse cara aí. Eu criei uma função e aqui eu só chamo essa função. Ficou mais limpo aqui, né? O código. Então, tem um lugar aí reservado para minha função, que vai fazer algo aqui dentro. E aqui na chamada, eu só faço a chamada aí para ele, né? No meu, quando eu adiciono um event listener aí, no caso. E aí, no meu converter, eu utilizo o meu event aí, prevent default, para não dar qualquer problema. E aqui, algo novo que vocês devem ter se atentado aí, eu estou trabalhando com checkbox, né? Então, ao invés de ser o value que eu estava pegando aqui, agora eu estou pegando o checked, para verificar se o campo está checado ou não. E o que que eu estou fazendo aqui? Com a interrogação, com a exclamação aí na frente, é verificar se ele está vindo falso. Então, primeira condição aqui, eu verifico se o meu usuário ele digitou corretamente, ele clicou ou no Celsius ou no Fahrenheit. Deixa eu rodar esse cara aqui, conversão de tempo. Deixa eu rodar ele aqui, ó. Então aqui, ó, converter, informe o tipo de conversão. Eu não selecionei nem Celsius e nem Fahrenheit. Então, deixa eu vir aqui. Aqui, ó, minha primeira condição. Se tiver checked falso para ambos, informe o tipo de conversão. Se Celsius tiver checked, se tiver checado para Celsius, faça a conta aqui que ele no link ele estava me mostrando, né? Então deixa eu vir aqui, ó. Deixa eu ver aqui, 275 graus. Se for em Celsius aí, ó, dá 135 graus.
Certo? É alto pra cacete. Pra caramba, né? Bastante. É, tá quase igual São Paulo aí. Se colocasse um na frente, ia ser igual, tá 35 graus hoje. Já se eu coloco aqui, ó, 30 graus Celsius para Fahrenheit, ele já mostra que são 86 Fahrenheit aí. Então aqui eu já estou trabalhando com uma condicional aí e checked. A ideia aí com esse exercício era realmente pegar o que foi aplicado aí na aula e já ter um 1% a mais que seria esse checked, né? Pô, deixa eu dar uma pesquisada aí que não deve ser o vale não tá dando certo. A ideia aí, como eu tava falando pro Rodrigo hoje, é sempre aqui no curso aí, em todas as aulas, é fazer alguma atividade junto com vocês, um exemplo prático aí, né? E a atividade ser algo bem parecido com o exemplo, porém sempre ter aquele algo a mais aí para crescer, né? Senão vai copiar e colar e essa na ideia. Opa, aqui tem alguma coisa a mais aí. A ideia hoje aí do exemplo de hoje é bem essa. E a atividade de vocês é bem legal. Tem bastante coisa aí. Tem alguma dúvida sobre conversão de temperatura? Manda no chat aí, galera. Se tiver alguma dúvida aí, se foi tranquilo fazer esse daí. Não, não foi tranquilo, né? Beleza, Giovanni. É isso daí, cara. Mas o importante é tentar aí. Pô, quebrou a cabeça. Deixa eu dar uma estudada. Deixa eu ver o que que tá pegando. Manda no grupo. Eu errei só na parte da function, que não sabia que tinha que converter. Não sabia desse check. É todo dia aprendendo algo a mais. Por isso que a gente fala que é tão importante a presença nas aulas aí, né? Toda aula aqui é algo para se aprender. A gente não repete aula aqui, não fica só jogando atividades, né? Fazendo aula por fazer. Sempre tem algo novo aí. Quem falta sabe como funciona, né? Quem faltou ontem na aula de JavaScript aí, acho que teve alguém que faltou ontem de manhã, hoje falou: ah, eu tô entendendo, mas tô mais ou menos porque eu não vi na aula de ontem. Então é muito importante. Na aula de hoje, a gente vai aprender coisas bem interessantes que vai ser utilizadas ao longo do curso aí. Então, temperatura aqui, legal. Eu já subi o arquivo com a resposta no Google Classroom. Então tem o conversão temperatura aqui. JS já tem esse script aí. E no caso do newsletter aí, ó. Deixa eu vir aqui. Deixa eu fechar esse daqui. Deixa eu vir no vídeo. File open e newsletter. Newsletter aí, ó. Qual que era a ideia? Era fornecido ao clicar com HTML fornecido aí, ó. Ao clicar no botão enviar, pegue o valor do e-mail e verifique se o e-mail possui arroba. Caso possua, mostre um alerta de e-mail cadastrado. Caso não contenha, mostre um alerta de e-mail inválido. Isso daí é muito comum em diversos sites aí, quando você vai assinar newsletter, né? Ele faz essa validação para saber se você está colocando um e-mail corretamente ali. Então, ficou essa daí. Deixa eu vir aqui. Newsletter, newsletter. Olha ela aí. Então, aqui, ó. Se eu venho aqui em enviar, e-mail inválido. Se eu venho aqui, coach 12, arroba, e-mail inválido. Agora, se eu venho aqui e coloco um arroba, e-mail.com, e-mail cadastrado aí, ó. Certo? Então, tá funcionando e o código aí, ó. Vamos lá, né? Aqui, ó. Tô criando um objeto a partir do meu elemento e-mail. Tô criando um ob outro objeto aí a partir do meu botão, news button.
Estou adicionando um evento a esse enviar a esse botão. Aqui eu estou colocando aqui dentro a função, certo? Então não tem jeito certo ou errado. Existem momentos, existem certos projetos para você utilizar um ou outro. Não existe bala de prata aí, como a gente sempre fala, né? Tem que entender qual que é o problema ali para saber qual que é a solução, a melhor solução para esse problema. Não é sempre utilizar de uma forma apenas. Então, nesse caso aí eu coloquei a function. E aqui, ó, outro algo novo aí, né? A gente, quando estava na linguagem C Sharp aí, na nossa API, vocês na lógica de programação, vocês devem ter usado muitas vezes aí na string o contains. Já aqui no JavaScript é o includes, certo? Então, é muito importante que tenha a ideia. Putz, você sabe o que precisa aí, na hora que falou contain. Então, só colocar um contains aqui, ó. Vamos lá no Google, contains JavaScript. Já aparece o includes aí. Primeiro, hein? Ah, eu não sei como que funciona no JavaScript o contains. Ah, mas eu sei que tem um contains em orienta no C Sharp lá. Contain JavaScript já aparece aqui para mim, ó. Ó, parece bonitão aqui para mim, ensinando como que faz, ó. Os exemplos dele. Então, é muito importante aí na nossa área aí estudar, procurar, né? Certo? Vamos que vamos. Então, o que eu estou fazendo aqui é verificar se esse cara está retornando um true, se existe um arroba. Aqui seria, ó, a mesma ideia disso daqui. Mas para ficar mais claro aí, né, mais transparente para vocês que está sendo feito. Eita. E aqui, se a gente notar, ó, no C Sharp a gente usava dois iguais aí para validar se algo era igual, né? Era o igual, igual. Assim como diferente. No JavaScript a gente utiliza três iguais aí, porque ele verifica o tipo também. Então sempre usa três iguais aí. No false. Certo? Se é diferente, né? Se é diferente, ponto e dois iguais aí. Deixa eu colocar aqui. E aí, alert e-mail cadastrado e alert e-mail inválido aí, dependendo da condição. Alguma dúvida quanto a esse do newsletter aí, galera? O index_off, no caso, eu utilizei ele com array. Não sei se com string index. Eu acho que a partir de uma. Aqui é mais a posição do índice, né? Qual que é o local aí? Então, nesse caso aí, é o includes mesmo. A gente vai fazer um com index_off hoje, mas é baseado em array aí. Certo? Então, seguindo nossa daily scrum aí, né? Ontem nós trabalhamos aí com a apresentação do JavaScript para vocês. Fizemos dois exemplos aí em sala, tinha mais dois aí para casa, bastante coisa, mas é mais para ter uma ideia aí do funcionamento do JavaScript. E hoje nós vamos mexer aí com funções, certo? Falar um pouquinho de funções aí, vocês chegaram a ver uma aí, mas quando que é bom utilizar de uma forma ou de outra. Vamos falar sobre objetos, e aí a gente vai começar a entender como nós vamos integrar aí
nosso front-end, a nossa API. Como que é? Por que eu estava usando o Postman? Por que das chaves ali? O que, que representava aquilo lá? Vai ficar mais claro para vocês aí. Na quinta-feira, se eu não me engano, a gente vai fazer chamadas em API aí. Na quinta vai ser bem legal também. E vamos falar de array, certo? Array nada mais é do que informações que a sua API estivesse mandando para você. Geralmente ali quando você fazia uma lista que estava vindo ali para no post, era um array de objetos, né? Então a gente vai trabalhar um pouquinho com isso daí também. Beleza, galera? Alguma dúvida quanto a... Por que lá no cortinho tinha tag branca? Tag branca? Como tag branca? Tag branca? Como tag branca? Fale mais sobre a tag branca que eu não entendi. Só deixou. Fala mais aí da tag branca. Não peguei essa tag branca, não. O class 1. Deixa eu ver aqui o que respondeu. Embaixo, lá embaixo. Quase do ponto e vírgula. Visual Studio tem algumas condições, né? Você viu que não dá erro, né? É só ficar na cara aí, olha, não tá legal. Se eu tava branca aí, mano. Deixa eu acessar aqui. Só para ver uma coisa aqui, atividades. Aqui. Foi hoje aí, né? Certo. Contato já tá. Bom. Vamos lá, galera. Quinta não é a reunião. Lá embaixo. Respondendo a Henrique aí, ó. Antes de iniciar nossa matéria de hoje, 32 pessoas aí na sala. Na quinta-feira aí, ó, vocês devem ter recebido da Sara uma mensagem. Deixa eu vir até aqui no grupo 2DT. Deixa eu achar a mensagem aqui. Aqui, ó. A Sara mandou aí para vocês dia 8/10 às 14 horas, que não vai ser às 14 horas, vai ser às 16 horas, tá? Eu vou confirmar aí, mas foi alterado para 16 horas. Faremos uma reunião sobre a retomada das aulas presenciais. Na semana passada aí eu enviei um formulário para vocês. Teve gente ainda que não respondeu da tarde, eu preciso que respondam esse formulário aí, é muito importante, tá? Mas a coordenação vai conversar com vocês a respeito aí da volta às aulas. Já tem uma data aí pré-definida para o retorno das aulas presenciais. E vai passar, a coordenação aí vai passar algumas informações aí sobre como que vai ser dada essa volta às aulas aí, né? As regras, protocolos a serem seguidos aí. Eduardo Almeida, mas quem não colocou não no formulário, tem que comparecer aonde? Não, se colocou não no formulário, não vai comparecer, não é obrigado a vir em sala de aula, mas a gente precisa ter essa ideia de quantas pessoas têm aí interessadas ao retorno. A gente viu que tem bastante gente aí interessada, até para fazer a logística. Ai, caraca. Voltei. Até para fazer a logística aí
de como que vai funcionar, né? Então é muito importante aí que na quinta-feira, às 16 horas, todos vocês estejam presentes aí na live que a coordenação vai passar mais informações. E não só vocês, tá, pessoal? É importante que os responsáveis de vocês também estejam presentes aí. Quando a gente fala responsável presente, não precisa estar do seu lado aí fisicamente, mas é bom que compareça na live aí, passa o link pro seu responsável. Se estiver no trabalho, não vai levar muito tempo, é mais um bate-papo ali da coordenação. Então fala, ó, pai, é rapidinho aí, preciso que você assiste, mãe, avó, irmão, chame algum responsável aí para participar junto de você aí dessa reunião online. Certo? Alguma dúvida referente a quinta-feira, 8h10 aí, 16 horas, a reunião com vocês a respeito da volta às aulas? Alguma dúvida? Beleza, bora lá então. Então, ó. Boa, boa. Tá apresentando a tela aí? Eu acho que tá, né? Sim, boa. Então, deixa eu vir aqui no meu Visual Studio Code. E o que que eu vou fazer aí, ó? No Google Classroom aí, deixa eu fechar essa atividade. Eu não subi aqui os arquivos. Cliquei aqui, arquivo, deixa eu subir. Conversão e meus. Esses dois aqui. Inserir, salvar. E aí já está no Google Classroom aí, para quem quiser dar uma olhada aí. Dá uma olhada, né? Dá uma copiada, hein, galera? Dá uma olhada aí. Certo? E aí, ó, vamos para aula de hoje aí, ó. Hoje nós vamos trabalhar com funções, objetos e arrays aí, no caso. Certo? Então, vou pegar aqui, ó, meu contact base. Tem minha estrutura HTML aí. E vou aqui no meu Visual Studio. No meu Visual Studio aí eu vou criar um novo arquivo. Vou colocar esse cara e vou salvar ele aí. Deixa eu salvar no lugar correto aqui. Será em dev. Opa. 2T. Tarde. JavaScript. Vai ser o nosso contato underline js. HTML. Salvar aí, já fica bonitão aí. Então, nosso contato aí, certo? O que que tem o nosso contato aí, ó? Nome, e-mail, telefone. E ao clicar no botão cadastrar aí, eu vou mostrar no meu console log as informações desse contato aí. O que é que eu quero fazer é pegar essas informações e transformar ele num objeto, que esse objeto eu posso enviar para uma API. Para a API que nós desenvolvemos lá na Sprint 2, né? Então, aqui no front-end, a ideia é que eu pegue essas informações no meu formulário e através de uma função aí, um código, eu faço uma chamada na API enviando através de um post aí esses dados no body. Ou eu posso fazer um get e trazer informações da minha API para o meu body aí, né? Para o meu front-end. Certo? Então, primeira coisa que eu vou fazer aqui, ó, vai ser criar o meu objeto aí, btn, cadastrar, que vai ser o meu document.querySelector. E aí, ó, vamos para a primeira pergunta, hein, Rodrigo? Vamos ver se o pessoal acordou aí às 2h30 da tarde. Aqui eu quero pegar pelo meu ID. Qual o caractere que eu vou colocar aqui? Manda no chat aí. Olha lá. Boa, galera. Boa. E aí, eu vou colocar aqui btn
cadastrar, que é o meu ID. Vamos ver se a galera tá boa mesmo. Se fosse pela classe, qual caractere que eu tinha que usar? Ó! Prestar atenção. Deixa eu clicar aqui, voltar para cá. Tá. Deixa eu salvar esse cara aqui já. E vou fazer o seguinte: vou abrir aqui no browser aí o contato. Então tem o meu contato aqui com meus três campos aí: nome, e-mail e telefone. E aí, ó, quando a gente vai para o front-end, o pessoal hoje de manhã aí já até tocou no assunto aí que diz respeito à interface do usuário, né? Aqui, ó, eu tô nome, e-mail e telefone. Mas eu sei, né, o que que eu vou digitar. Mas pro meu usuário que está acessando essa página aí, não sabe bem o que que está acontecendo, é interessante que eu torne o meu front-end aí o mais intuitivo possível, né? Então aqui, ó, eu posso placeholder informe seu nome completo. Vou colocar aqui só nome completo, né? Nome completo. Placeholder. Aqui eu já vou meter um. Ó. Será que vai ficar melhor aí? Ficou mais intuitivo agora, né? Agora eu já sei o que que eu desejo, o que que eu preciso entrar de informação em cada input. Então, galera, quando estiver criando aí o front-end, quando estiver criando formulários, a ideia é que vocês se coloquem, como se vocês fossem os usuários que estivessem acessando aquele site, né? Se colocar no lugar deles, criar essa empatia, né? Pô, se fosse eu acessando aqui, como que eu gostaria? O que que eu gostaria aí de incluir para ficar mais intuitivo esse formulário? Para fazer, quanto menos fizer o seu usuário pensar, melhor. Existe até um livro muito legal aí, não me faça pensar, será? Não me faça pensar. É esse mesmo. Esse livro é sensacional aí, cara. Steve Krug. Já tive prazer de ler ele. É muito, muito bom. Porque essa é a ideia do front-end, né? Não é o cara que olhar três campos e falar: caramba, o que que eu tenho que digitar em algum? Só no placeholder aí, ó, já facilita. Mas, bora lá. Então, aqui eu criei o meu objeto do meu elemento btn cadastrar. E aqui o que que eu vou fazer, ó, vai ser adicionar um evento aí, ó, add event listener. E ele vai ser o clique. E aqui o que que eu vou fazer é simplesmente chamar uma função. Vou passar qual que é o nome da minha função, que eu vou criar aqui, ó, function cadastrar, vai ter o event aqui, event.prevent default, certo? E só vou mandar um alerta aqui, ó, clicou em cadastrar. Certo? Então, ó, criei objeto aqui a partir do meu elemento btn cadastrar, adicionei um clique nesse cara, nesse objeto, e ele vai chamar a minha função cadastrar. E aqui eu vou chamar um alert. Olha lá, funcionou! De primeira, hein? Caraca! De primeira, nem eu acredito quando funciona de primeira. Eu fico emocionado. Não sei vocês.
Fico muito emocionado quando funciona de primeira. Bom, vamos lá, tá funcionando, tá chamando aqui. Cadastrar aqui, ó, clicou, chamou, show de bola. E aí o que que eu vou fazer? Deixa eu até clicar aqui, ó. Viu? Objeto a partir do elemento no documento. Adiciono um evento de clique ao botão chamando a função cadastrar. E aí, função cadastra. Certo? Então, alert clicou em cadastrar aí. Mas o que que eu quero fazer aqui é pegar as informações, né? Referente ao nome, e-mail e telefone. Então, eu vou criar aqui, ó, um objeto alert nome do document.querySelector. Hashtag vai ser o nome aí, ó. E aí eu vou utilizar aquela rápida. Caramba, digitei rápido dessa vez, hein? Nem eu vi tão rápido quanto eu digitei aqui. Vamos mais uma vez digitar rápido. Olha lá. Tá rapidinho esse notebook. Tá muito bom hoje. Tá funcionando muito bem. O único problema aí, ó, ou solução, né? Quando digitar rápido, troca o nome das variáveis, né? Então, vamos lá, vamos lá. Então, pega um objeto a partir dos elementos do formulário. Certo? Então, criei aí três objetos, nome, e-mail e telefone, que são as informações aí que eu quero apresentar, né? Que eu quero pegar do meu formulário. Bom, vamos ver se está conseguindo pegar essas informações, né? Deixa eu colocar um console.log aqui, e eu vou fazer o seguinte, nome, mais, vou colocar um, quero pegar o valor desse cara, né? Nome.value, e-mail.value e telefone.value. Então, vamos ver lá se está funcionando esse cara aí. Deixa eu vir aqui inspecionar elemento. Deixa eu vir no meu console aqui. Colocar nome, e-mail e telefone aqui. Quando eu clicar em cadastrar, vamos ver se aparece no meu console aqui. Olha lá, funcionou de novo. Pô, tá ficando muito bom isso daqui, hein? Tá ficando muito bom. Então, ó, agora no meu Visual Studio aí, no meu, na minha função cadastrar, já tô conseguindo obter esses caras, esses elementos aqui, né? As informações dele. E já tô mostrando aí no meu console log cada informação que eu quero. Porém, professor, qual é a diferença entre select e get element ID? Não! É, a ideia é a mesma. Tá? Get element by ID, você vai direto, se não precisa da hashtag. O query selector, você precisa da hashtag. O que acontece aí? É para não ficar muito bagunçado aqui, quando a gente está trabalhando com JavaScript, de ter get element by ID,
O outro aqui, se for com get element by name, get element by class name, dependendo do que você deseja pegar. Então, é muito utilizado aí o Query Selector para padronizar, né? E aqui dentro você define se é pela classe ou pelo ID. Mas é mais um padrão aí. Ambos provocam o mesmo resultado. Pega a informação. Tranquilo? Bora lá, bora lá. Show de bola. Vou ficar aparecendo esse negocinho, que chato. Fechar. Então, o que que eu quero aí, ó? Se eu retornar pro meu Postman aqui, ó. Olha como que era enviadas as informações, né? Eu pegava no post e criava um objeto aí, ó, com chaves, passando a propriedade e o valor dela. E essa é a ideia que a gente vai fazer aí no JavaScript. Então tem o nome, e-mail e telefone. Peguei aqui, ó, nome, e-mail, telefone. O que que eu quero aí é criar um objeto que contenha essas informações para quando eu for enviar para minha API, eu enviar esse objeto, que vai ser esse JSON aí. Então, é esse cara que eu vou enviar para minha API. Então, aqui, ó, para criar um objeto aí, ó, let dados pessoa igual chaves aí, é um objeto, né? E aí eu vou definir aqui, ó, qual que é o propriedade e qual que é o valor. Qual que é a propriedade e qual que é o valor. Qual que é a propriedade e qual que é o valor. Será que vai funcionar esse cara, hein? Então, ó, a ideia aqui é a mesma do meu Postman. Só que a diferença é que no Postman sou eu que coloco as informações, né? Sou eu que gero esse objeto aqui, né? No front-end, essas informações vão vindo do meu formulário. Então, eu vou pegar essas informações no meu formulário, eu vou criar um objeto e envio ele. Vamos ver se esse cara aqui se tornou um objeto mesmo, né? Console.log dados pessoais. Deixa eu voltar aqui. Vou dar aí. Cadastrar. Olha lá, ó. Fernando. Aqui. Nessa linha eu estou pegando ele inteiro, né? E aqui está me retornando o meu objeto aí, ó. E-mail, nome e telefone. E aqui no front-end é muito importante que vocês tenham em mente que validações referentes a formulário, elas devem ser feitas no front-end. Por quê? Se eu precisar pegar se na minha API ela obrigatoriamente recebe nome, e-mail e telefone, e eu não enviar o e-mail, vai dar erro. Sabendo que vai dar erro, eu não posso possibilitar a possi Caraca, eu não posso possibilitar a eu não posso dar a possibilidade do meu desenvolvedor aí, do meu usuário, enviar esse formulário para minha API, esse objeto para minha API sem e-mail. Então é aqui no front-end onde eu faço as validações. A gente falou um pouquinho de validação lá no back-end, né? No, com as data annotations, porém no front-end também é muito importante que essas validações sejam feitas aí. Se eu colocar aqui, ó, th@email.com,
meu objeto aqui, ó. Então, imagina aqui, ó, no caso, no Visual Studio, tô com o formulário cadastrar. Peguei as informações aqui dos elementos, gerei os objetos. Vou criar um objeto aqui. Vou criar aqui, ó, o método enviar API. Até colocar aqui, ó, post API, dados pessoais. E aí, o que que eu enviar para minha API? Ela vai tratar lá na API, no back-end. Aí pode ser gravar em um banco de dados, fazer uma chamada para uma outra API, enviar um e-mail, fazer uma chamada IoT para uma placa, o que quer que seja. No meu front-end, eu estou pegando essa informação no formulário, estou simplesmente enviando ela no back-end. Como vai tratar no back-end é responsabilidade do back-end e geralmente ela vai retornar aí o meu status code, que é o 200, 404, 201. Então é muito importante aí como eu envio essa informação e como eu recebo essa informação da minha API. A gente vai falar isso daí mais sobre APIs nas próximas aulas. Mas essa parte do objeto aí ficou clara? Só para aqui, ó, console.log. Aqui, ó, meu objeto é um JSON, lembra? Aqui, ó, no meu Postman, JSON. Então, JSON já até aparece ali, ó, ponto string file, dados pessoais. Salvei, vamos ver o que que mostra lá no meu aqui. Então, primeiro mostra somente os valores. Segundo, mostra um objeto. E aqui já mostra o meu JSON aí, né? Então, eu consigo pegar esse cara aqui, ó. Ah, não tá funcionando no front-end. Consigo colocar ele diretamente aqui no Postman, né? Pô, o que que pode ser que tá dando errado? Deixa eu fazer um teste no Postman. Consigo pegar ele ali e mostrar diretamente aí. Ficou alguma dúvida referente a esse objeto aí, galera? Criar objetos aí, como que eu vou utilizar eles? Por que é importante saber isso daí? A gente vai trabalhar muito com objetos aí quando a gente for para API aí, tanto no envio como no recebimento aí. Tá claro? Ficou alguma dúvida? Alguém, algum comentário, alguma consideração aí? Vamos ver se no chat aqui tem alguma dúvida. Não, não tá mandando para API ainda não, Vinícius. A gente vai mandar para API na quinta-feira aí. Aqui eu tô criando somente um objeto aí, tá? Que eu posso enviar para uma API posteriormente. Aqui eu tô pegando os dados do formulário e criando esse carinha aqui. Então imagina que lá na minha entidade, lá eu tenho um endpoint que vai receber essas informações. Eu tenho que ter um formulário aqui para obter essas informações, gerar o meu objeto aí e enviar para minha API. Ela faz o trâmite internamente e me devolve aí uma resposta 200 se teve sucesso, 404 se não foi encontrado, 201 se não tem autorização, e aí trata-se de outra forma aí. Ok? Aqui, ó. Vou comentar aqui o event prevent default. Se eu comento lá, ó, quando eu clico no cadastrar, aqui é um botão submit. Então aqui, ó. Deixa eu
ele automaticamente ele renderiza, né? Ele atualiza a página porque ele pretende fazer alguma ação no nosso submit aqui no forms. Vocês viram lá no primeiro tinha a action, né? Post e o caminho. Então ele faz essa ação aí de atualizar ela, como se ele estivesse fazendo uma chamada. Então, ele limpa todos os campos, ó. Se deixar aqui, ó, ele dá uma piscada aí. Quando eu coloco aqui, ele limpa todos. Então, quando eu coloco o event prevent default aí, ele retira esse comportamento aí, né? Então aqui, ó, já não atualiza mais. Aí ele já vai direto no que deseja aí. Certo? Bom, bora lá então. Bora para segundo exemplo aí. Esse é bem interessante. A gente vai fazer 3/4 do CRUD, né? 3/4 do CRUD. Olha que beleza. Então, fechar esse cara aqui, meu contato. Vou salvar contato JS aqui. Já está salvo para eu subir ao final da aula aí para vocês. E eu vou aqui no tabela base aí, ó. Tabela base, eu vou trabalhar com frutas, no caso. Deixa eu vir aqui e aqui. Deixa eu vir no Visual Studio aqui, meu file. Deixa eu colar esse cara aqui. Aqui, salvar e frutas, opa, frutas, underline, js.html, salvar, certinho aí. Aí deixa eu vir aqui no Finder, já tem frutas, js, será que é? Espera aí, deixa eu vir aqui no Visual Studio. Deixa eu abrir no lugar certinho dele, que às vezes era aqui mesmo. Então, tá aqui, ó. Aqui eu tenho um campo texto, eu tenho um botão cadastrar e eu tenho um botão remover aí. Eu posso cadastrar uma fruta, eu posso remover uma fruta e o que que eu quero aqui no nome aqui, ó, é uma tabela que eu quero listar as frutas aí cadastradas, né? Então, quando eu cadastrar, eu quero que liste, ó. Quando eu cadastrar, eu quero que liste. Quando eu remover, eu quero que liste. E quando eu abrir a minha página, eu quero que liste aí, caso tenha frutas no meu array. Deixa eu ver aqui no chat, tem alguma pergunta? Não, tranquilo. Então, aqui, ó. Primeira coisa que eu vou fazer aí vai ser criar um array, tá? Então aqui eu vou criar um let frutas igual maçã. Fala uma fruta aí, Rodrigão. Morango. Morango. Ó, morango ficou bom agora, hein? Morango. Delícia. Bora lá. Fala mais uma aí. Pêssego. O cara tá enjoado hoje, hein? Olha. Tava pensando no moranguinho, uma calda de pêssego, né? Olha! Deu vontade, hein? Então, ó, nós estamos aí criando um array de strings. Tá? Eu posso trabalhar com um array aqui com todos os tipos de variáveis, tá? Então, eu posso criar aqui, ó, um array de inteiros. Aqui, let números igual 5,10,13.
Eu posso criar uma rede objetos aí. Quantas vezes a gente não fez um get aqui, né? No nosso post, que retornava um array de objetos aí. Vai ser muito utilizado no semestre aí por vocês. Então, aqui, ó, um array de objetos. Então, aqui eu posso ter um let pessoas. E aqui, ó, dentro ter um objeto, um ID, um, e o nome, Fernando. Posso ter um, opa, vamos ver se consigo digitar rápido aqui, hein? Posso ter um outro objeto aqui, dois, Rodrigo. Então, o array ele pode ser criado aí para todos os tipos de variáveis, certo? Tô com string, pode ser utilizado inteiros, objetos. Deixa eu comentar esses outros aqui que nós vamos trabalhar aí, vai ser o frutas aí, certo? Com as nossas maçãs aí, morangos e pêssegos no nosso array. Tranquilo essa parte de array? O array, galera, como mencionado anteriormente, por vocês já terem essa base aí do lógica de programação, linguagem C Sharp, é muito parecido. Não que seja igual, como a gente viu anteriormente aí na linguagem C Sharp, é contains. No JavaScript é includes. No C Sharp a gente fala de métodos. Aqui a gente fala de function, certo? Então tem essas alterações na sintaxe aí, porém a ideia em si é a mesma, tá? Então é muito importante que tenha esses conceitos bem definidos, porque aí você consegue fazer qualquer coisa. Então, vamos ver se tem dúvida no chat. Bora lá, vamos ver se tem algo aqui, ó. Não tem nada. Vamos indo, vamos indo. Pessoal, qualquer dúvida que surgir aí, pode perguntar, hein? Pode não, deve perguntar, né? Certo? Let, vou criar aqui, ó, meu objeto aí, baseado no meu elemento botão aí, cadastrar. Então, let btn cadastrar document.query selector arroba btn cadastrar. Certo? Só que antes de cadastrar aí, eu quero listar essas frutas aqui no meu body aí, né? No meu corpo aqui, ó. Eu já tenho algumas frutas aí preenchidas no meu array. Então eu já quero que elas venham aqui preenchidas. Imagina que você está acessando uma página aí, fez uma chamada get pro seu endpoint aí, e ele está retornando a API. Da API aí um array de objetos no qual você quer preencher sua tela aqui. No caso, a gente está falando de uma tabela, né? Aqui, ó, nós temos o input text, dois botões aí, cadastrar e remover. Temos a nossa tabela aí, um caption, nosso cabeçalho aí tem o nome. E no tbody aqui, ó, eu tenho um ID aí, tabela, lista, corpo. Lembrando que o JavaScript aí, eu interajo com o meu document, certo? O meu DOM. Então, tudo que tiver interno aqui no meu DOM aqui, ó, no doctype aqui, tudo que tiver dentro desse cara aqui, eu posso interagir. Então, o que que eu estou fazendo aqui, ó, no tbody é tabela, lista, corpo. O que que eu quero fazer aqui, ó, é tr, deixa eu colocar aqui, td, maçã. Tr, td, morango.
Quero que venha aqui, ó. Quando abrir, já apareça essas informações. Só que eu não quero que seja estático isso. Eu quero pegar essas informações do meu array. Certo? Então, primeira coisa que eu vou fazer aqui, ó, vou tirar esse cara daqui, que eu vou criar dinamicamente essas linhas na minha tabela aí. E o que que eu vou fazer aqui vai ser criar um function listar. Vai ser no meu listar aí que eu vou trabalhar em cima da apresentação aí da minha tabela. Então, primeira coisa que eu vou fazer aqui, ó, vai ser pegar o let corpo tabela igual a document.query selector. Vou pegar tabela lista corpo aqui. Copiar. Hashtag. Criei o meu objeto aqui referente ao meu tabela lista corpo aí. Já tirei dali, certo? E aí, ó, o que que eu vou fazer é, como eu sei que está chamando esse alert aqui, vou criar um, como eu sei que está chamando esse listar, né? Vou criar um alert aqui, ó, chamou listar. Para ver se está passando por ele, né? Da mesma forma que eu fiz o cadastrar lá. Então, vou colocar um chamou listar aqui. Deixa eu atualizar esse cara aqui, ó. Não apareceu o alert. Saiu aqui. Alguém sabe o que que eu devo fazer aí para chamar o meu listar? Manda no chat aí se alguém sabe o que que eu tenho que fazer aí para chamar o meu listar. Aqui eu estou criando uma função, né? Bora lá, manda no chat aí se alguém souber aí. Se não souber também, manda no chat, ó. Não sei. O que que eu tenho que fazer? Não sei. Boa, Henrique. Boa, Matheus. Então bora aprender. Ó, o que que eu quero é que quando apareça a minha página, quando seja feito o load aí da minha página, eu liste as informações ali, certo? Então o que que eu vou fazer é, no body aqui, ó, quando o body, se eu der um espaço aqui, ó, on, ele vai aparecer aí todos os métodos, todos os eventos, né, que ocorrem em body, e tem um monte, ó, onload, onload start, onMessage, mouse down. Tem uma infinidade de eventos que acontecem no body. Quando você está fazendo jogos em JavaScript, você pega muito dessas informações aqui, ó. Um mouse up, um mouse move, para saber em que parte da página aí do body está o seu mouse, para dependendo conforme for tomar uma ação. Num caso aí, ó, vai ser quando ele carregar, né? Vai ser no load. Então, no onload, eu vou listar. Quando der o onload, chama a função listar aí para mim. Luana? Estou no meu listar aí. Vamos ver se esse cara aqui agora é chamado. Agora chamou o listar, certo? Então, ó, para quem falou não sei aí, agora você sabe como que você chama uma função a partir do carregamento da sua página. No body aqui, ó, no onload, você chama diretamente aí, certo? Tá chamando o listar. Vou tirar esse cara aqui. Vou passar ele para cá, só ajeitando aqui. Ó. E aí o que que eu quero fazer é
percorrer o meu frutas aí, meu array de frutas, as minhas strings, certo? Bora lá para o primeiro semestre. Tem algumas formas aí, alguns laços de repetição que vocês aprenderam em lógica de programação. Fala quais são os laços de repetição aí. Quem lembra aí quais são os laços de repetição? Isso vocês sabem. Ó, while, for, tem mais aí. Do while, tem mais. Tem mais um aí muito utilizado. For each. Boa, Luiz. Então, ó. Eu não falei para vocês que o array aí, ele é muito parecido com a nossa lixa, a nossa collection lá no C Sharp? Então aqui a ideia é a mesma. Só que, ó, frutas, ponto, quero percorrer aí este cara. Se eu quero percorrer, eu posso usar um while, ó, pô, coloca um while aqui, não tem nada. Ah, então não deve ser while. Deixa eu colocar um F aqui. Olha lá o for each aí, ó. Então, já se aproxima ao que eu tava na lógica de programação quando eu usava for each, né? For each aí, ó. Ele tá pedindo para percorrer esse cara. E aí, ó, a gente vai utilizar algo que a gente aprendeu lá no link com lambda, certo? O que a gente fazia lá no link com lambda? Quando a gente queria fazer o where, uma cláusula first order full, a gente definia o elemento aí, ó, nosso item, certo? Lambda. E o que você quer que aconteça? Então, é muito parecido aí com o que a gente já usava, galera, certo? Não tem que criar a roda novamente. Por isso que a gente foca tanto em conceitos. Se tiver os conceitos bem definidos, você consegue interagir com outra linguagem aí. Não, nada de bicho de sete cabeças, como alguns deviam imaginar. Então, o que eu estou fazendo aqui, ó, é percorrendo o array. Item é a referência ao meu elemento barra objeto no array. Então, o item aqui vai ser maçã, morango, pêssego. O que vai acontecer aqui, ó? No frutas, ele vai percorrer e o item, deixa eu colocar aqui, ó, console.log. Item. Se funcionar, vamos ver aqui no console, maçã, morango e pêssego. Então aqui, ó, ele chamou no body o listar, chamou, entrou aqui, criou o corpo tabela, veio no frutas, tá percorrendo ele aí, e o item é a referência ao elemento objeto no array. Então, maçã, morango, pêssego, certo? Alguma dúvida quanto a isso? Bora lá, quem tiver dúvida. Boa. De boa, de boa, de boa. Certo, legal. Então, o que eu vou fazer aqui, ó? Da minha tabela, tem um tr aqui e um td. Maçã. Eu nem sei, morango. Certo? O que eu preciso criar é isso aqui, dinamicamente no meu listar. Então, eu preciso criar aqui uma variável que vai armazenar a minha linha e vai armazenar a minha coluna. Então, aqui, ó, eu vou criar um let
linha, vírgula, coluna, nome. Vai ser o nome aí da minha fruta, no caso maçã, morango, pêssego. Se você tiver mais de uma coluna aqui, vai ter que ser coluna e meio, certo? Já fica a dica aí para vocês, hein? Pega essa dica. Tá aqui, eu tô criando aqui, ó. Ai, caramba. E dá armazenar os elementos TR e TD. Tranquilo quanto a isso? Alguma dúvida? Tô indo, hein? Então aqui, ó, no meu linha, vou tirar esse cara aqui. O que que eu vou fazer aí, ó? JavaScript, como vocês sabem, ele consegue interagir com o meu documento. Quando a gente fala de interação, ele consegue incluir informações, alterar textos, alterar informações no campo de texto, alterar estilos em um botão. Ele consegue fazer praticamente tudo aí no que diz respeito ao nosso DOM, né? A nossos elementos do nosso DOM. Então, o que que eu quero fazer aí? Na minha linha aqui, eu vou document. Criar um elemento e ele vai ser uma TR. Então, eu estou criando um elemento aí do TR, que vai ser esse cara aqui, ó. Certo? E o que que eu vou fazer aí? É criar um elemento coluna nome igual document.create element. Certo? Então, eu criei uma linha com TR, um elemento TR aí para minha linha. Eu criei um elemento TD na minha coluna nome. E agora, o que que eu quero fazer aí é incluir a informação do meu item aqui, que é o que vocês estavam vendo aqui, ó, maçã, morango, pêssego, nessa TD para aparecer aqui. Então, vem aqui, ó, coluna nome, ponto, inner, HTML ou inner text. Aí, e eu coloco o item. Então, aqui eu estou criando os elementos TR, criei o elemento coluna nome, estou colocando um valor neste elemento coluna nome. Ele é um TD, então não é um value aqui no caso, né? Certo? Ele vai ser um inner HTML ou inner text, no caso aí. Associei esses caras aí. E aí, o que que eu preciso fazer é, olha, coluna nome, você deve ficar dentro da linha. Você é um filho da linha aí. Né? Ó. Certo? Você é um parente dessa linha aí, certo? Então o que que eu vou fazer aqui, ó? Vai ser linha ponto append shield. Vai ser um shield aí, né? Um filho e coluna nome. Então, nesse momento aqui, ó, o que que eu tô fazendo é retornando. Então, eu criei o TR, criei o TD. Eu dei um nome para ele, para o nosso TD, e agora eu estou falando aqui, ó. TD, você faz parte da linha, tá? Você é um filho da linha aí. E corpo tabela, ponto, append shield, linha. Então, eu faço a escadinha de retorno. Aqui eu crio os elementos,
defino o nome dele e aqui eu faço o retorno. Olha, coluna nome, você faz parte da linha. Olha a linha, você faz parte do corpo tabela. O corpo tabela é o nosso tabela lista corpo aqui. Nosso debore aí. Deixa eu apagar esse cara aqui, que a gente quer criar dinamicamente aí. Certo? E aí, vamos ver se esse cara funciona, né? Agora já começou a carregar lá, ó, galera. Dinamicamente aí, ó. Tá passando pelo maçã, morango e pêssego. Como eu sei que tá passando aí, ó. Se eu vim aqui, ó, em Debugger, File, Users, qual que é esse? Frutas, JS, tem aqui. Isso daqui é uma outra forma aí, ó. Posso vir aqui e colocar um clique aí, ó. Da mesma forma como a gente fazia lá no C Sharp. Então, por isso que eu falei para vocês aí, estudar bastante o browser aqui, que ele facilita bastante o nosso produtividade aí, a gente ganha muito em produtividade. Deixa eu atualizar esse cara aqui, ó. Atualizou, já parou no breakpoint que eu coloquei aqui. E aqui, ó, o mesmo que o F11 lá, vai entrar no frutas aí. E já passou. Percorreu. Então, deixa eu vir aqui. Vou colocar aqui. Atualizar, rodou. E aqui, ó, corpo tabela, não tem nada, já tem uma maçã lá. Se eu vim aqui, ó, passou de novo, já tem um morango. Se eu vim aqui, ó, de novo, já tem o pêssego. Então, agora eu sei que está realmente passando, que isso daqui está funcionando, debugando isso daqui. Qualquer erro que venha a acontecer em JavaScript, sempre debuguem aí, galera. É muito importante debugar aí para saber o que está acontecendo. Bom, quanto a essa parte do array e apresentar as informações aí na tabela, ficou alguma dúvida aí, galera? Tem algum ponto a mencionar? Tem alguma questão? Para que serve esse inner HTML mesmo? Se eu vir aqui, ó, inner HTML, B, vamos ver se funciona esse cara, hein? No inner HTML são as tags HTML. Então eu consigo criar aqui, ó, um B, colocar aqui um strong, que é a mesma ideia, né? Se eu colocar aqui, ó, um H3, opa, H3, já vai ficar maior. Agora, se eu colocar o inner text aqui, ó. Ele vai escrever. Então, o inner text, ele somente escreve o texto em si, e o inner HTML, ele trata as tags aí, né? Ele reconhece que é uma tag HTML, ele já atribui isso daí. Deu uma clareada aí, Cauã? Vamos ver se o Cauã aí fala, mas bora voltar aqui na galera. Deixa eu voltar aqui como tava. Ó, Append Shield. O que que eu tô fazendo aqui é
pegando a coluna aqui, estou adicionando um fio à minha linha. Então, a Append Shield aqui é, por enquanto aqui, ó, tá somente esses dois caras criados. Deixa eu vir aqui. Aqui, ó. Aqui eu criei TR. TR. Aqui eu criei TD. Opa. TD. TD. Nenhum momento. Aqui, ó, eu tô falando. TD. Escrever certo aqui, né? E aqui, ó, eu tô falando para ele assim, olha. TD. Você é filho da TR. É nesse cara aqui, ó, que vai se transformar. Nisso daqui. Quando eu falo linha ponto append shield coluna nome é um filho da linha. Então ele vai ser incluído aqui dentro dessa linha. E aqui é a mesma ideia no aqui, ó, meu corpo tabela. Vou colocar aqui, ó. No the body. The body. Nessa linha aqui, ó, coluna corpo tabela, append shield linha, eu tô falando, olha, TRTD aí, você está dentro do meu the body. E aí eu vou incluindo isso daí. Cada vez que ele passa aqui, ele gera uma nova linha, ele gera um novo TD, ele gera um inner text e vai adicionando aí ao meu corpo tabela. Ficou mais claro aí, galera? Deu uma clareada aí, Luiz? Luca? Eita, se cuida aí, Guilherme. Espero que não tenha sido a aula aí que tenha feito você ir ao hospital. Pelo amor de Deus. Bom, Luca. Qual parte que você não entendeu, Luca? Vamos lá, vamos tentar tirar sua dúvida aí. Para isso que servem as aulas aqui. Interagir bastante aí, né? Entendi a função exata aí. Então, ó. Deixa eu ir no passo a passo aqui, ó. Deixa eu colocar um debugger. Debugger aqui. Deixa eu quebrar essa tela em dois aqui. Deixa eu trazer um pouquinho mais pra cá esse cara. Tá rodando lá. Vamos atualizar aqui. Ó. Se bem que tá rodando o debugger aqui, não vai rodar aqui. Então, ó. Deixa eu vir aqui no debugger. Vem aqui, ó. Linha. Quando eu faço esse linha aí, ó. Linha. Meu linha é um TR, ó. Certo? Coluna nome. Se eu vim aqui, ó. Opa. Mais. Coluna. Nome. Coluna nome é um TD aí, ó. Certo? Se eu passar aqui agora, ó. Coluna nome ponto inner text. Minha coluna nome continua sendo um TD e o valor
dela aí, ó, é maçã, que é o que eu defini aqui. Agora, ó, quando eu dou linha append shield, minha linha aqui, ó, se eu pegar o inner dela aqui, ó, o inner HTML da minha linha, ó, já é o TD maçã. Porque eu dei um append shield nesse cara. Eu peguei o que estava na minha coluna nome e adicionei a minha linha aí. Se eu vim aqui, ó, no corpo tabela, deixa eu copiar esse cara. É o meu tbody. Se eu vim aqui, ó, meu inner HTML, ó, minha linha, meu TD e o que foi escrito. Então, aqui eu estou criando e aqui eu estou falando, olha, você faz parte coluna, você faz parte da linha. Linha, você faz parte do corpo tabela. Na parte de cima eu crio os elementos e na parte de baixo eu defino quem faz parte de quem. Vixe! Pode ser daqui a pouco? Tá. Fechou. Ah, eu dou uma olhada. É. Vou dar uma olhada. É tipo um filho. Sim, é um elemento filho. Essa é a ideia do shield aí, né? Shield é o filho, né? Deixa eu voltar aqui. É o filho aí dessa linha. O append, no caso aí, para incrementando, certo? Ficou mais claro aí? Vai ter bastante exercício para fazer também, referente a isso daí. E sempre que eu passo aí, ó, ele vai adicionando aqui, ó. Agora o meu corpo tabela, se eu vim aqui no meu inner, ó, HTML, TR maçã, TD, eu fui adicionando os filhos a ele aí. Eu adicionei o filho coluna nome à linha e o filho linha ao corpo tabela. E vou passando isso daí quantas vezes tiver de elementos do meu array aí no caso. Deu uma clareada? Oh. Acho que a galera não tá indo no médico por minha causa, né? Espero eu. Ô, louco! É demais! Ou o cara tá levando o outro lá, né? É, pode Pode ser. ser. Cara, vamos que vamos, vamos que vamos. Bora lá, mas assim que terminar a aula eu subo o vídeo aí também. Então, nosso listar aí tá sendo feito, certo, galera? Bom, vamos lá. O que que eu vou fazer aqui, ó? Oxe, foi aqui para baixo. Deixa eu colocar esses caras mais aqui em cima. Os nossos arrays aí. Então, listar, tá listando. Quando eu clico aqui, quando eu abro a página, ele já vai no listar lá, já preenche a minha tabela de forma dinâmica aí. Tá show de bola. O que eu quero agora é cadastrar, certo? Quero cadastrar um novo elemento aí, né? Uma nova fruta no meu array. Então aqui eu vou criar uma function cadastrar. Vai receber um event aí. Event.prevent default. E vamos ver se tá. Vai cadastrar, né? Vamos ver se vai chamar esse cara aqui, ó. Puta cadastrada. Certo? No meu btn cadastrar aqui. Btn cadastrar ponto add event listener. Clique.
cadastrar. Então, deixa eu rodar esse cara aqui e vamos ver se aparece lá, né? Fruta cadastrada, já está aparecendo. Como? O array aqui, ele tem a mesma ideia do list lá, né, que a gente usava no C Sharp das nossas coleções. Então eu quero incluir este cara aqui no meu cadastrar. O que que eu vou fazer aqui vai ser pegar let fruta document.query selector. Fruta. Peguei a fruta no caso aí, e agora eu quero incluir essa fruta dentro do meu array. Vou vir aqui no frutas, ponto. Pô, eu quero incluir algo, add. Add não tem. Deixa eu ver. Deixa eu dar uma passada aqui em todos os dados aqui. Ah, tem muita informação, eu não sei. Oh, deixa eu ver no nosso querido aqui, ó, array add JavaScript. Olha lá, ó, apareceu de novo lá, ó, nosso querido Mozilla aí, ó, tem uma vasta documentação. Push! Então aqui, ó, frutas.push fruta. Se eu venho aqui e atualizo esse cara, vou colocar aqui, ó, uva cadastrada, fruta cadastrada. Mas não apareceu na lista, né? A pergunta que não quer calar: o que que eu tenho que fazer para aparecer essa fruta que eu cadastrei na lista aí, na nossa tabela? Bora lá. Olha lá. Boa, Daniel. Então aqui, ó, depois do frutas, vou chamar um listar aí, ó. Vamos ver se agora vai, né? Atualizei. Cadastrar. Fruta cadastrada. Eita, e apareceu um monte de coisa aqui, né? Por quê? Porque o nosso documento aqui, o que que ele está acontecendo aqui? Quando ele entra no listar, ele está dando um append shield. O append shield é: ele pega o que já existe e adiciona mais elementos nesse cara aí. Certo? O que que eu preciso fazer aqui, ó, é sempre que entrar no meu listar, corpo da tabela, eu tenho que limpar ele. Entendeu? Agora, qual que é o do append shield? O append shield, ele já pega o que já existe na tabela, as informações que já tem aqui, e adiciona mais filhos. E para isso daí que não ocorra, quando entrar no listar, eu tenho que limpar o tbody da tabela. Então meu inner HTML aí não vai ter nada no caso. Vamos ver agora se melhora aí. Cadastrar uva. Apareceu fruta cadastrada, apareceu listar aqui. Por que está aparecendo Object HTML Input Element aí? Pergunta aqui não quer. Ah, olha lá, ó. Tem gente ligada na live, hein? Fruta.vale ali. Eita.
Ali eu só estou pegando o meu elemento, né? Eu quero pegar o valor desse cara. Então, agora, cadastrar, fruta cadastrada e já apareceu aqui. Volta a fruta aí, Rodrigão. Abacaxi. Abacaxi, abacaxi é bom, hein? Docinho, ou na churrasqueira, né? Momento. O melzinho ali. Vai que vai. Deixa eu cadastrar aqui. Fruta cadastrada e nosso abacaxi aí, ó. Certo? Então, nós já estamos listando e cadastrando esse cara. Olha que fenomenal aí, certo? Já chegamos na metade do CRUD, né? Create e Grid aí. Faltando o Update e Delete. A gente vai fazer o Delete agora. Alguma dúvida aí referente a cadastrar aí, ao Push, a chamada do listar aqui? E ó, usem esse cara aqui como ferramenta, hein, galera? Tem muita informação aqui. Tem muita coisa aí para facilitar a nossa vida. Ó, aqui é tudo referente a array, ó. A gente vai falar um pouquinho do filter, vai falar do find. Tem muita coisa, ó. Tem o includes aí, join, map, pop para tirar, reverse para colocar ele em ordem. Então, tem muita coisa para ser estudada aí. Bora pro remover aí, ó. Vamos fazer o nosso remover aí, ó. Vou pegar aqui. Digitação rápida, hein? Ó. BTN remover. BTN remover. BTN remover. BTN remover. E remover. Copiou, não esquece de alterar os valores aí, né? Deixa eu diminuir esse cara. Deixa eu diminuir esse cara. Deixa eu criar a minha função aqui. Function remover event. Peguei o prevent default aí. E aqui eu vou fazer a mesma situação aí. O usuário vai digitar aqui para mim qual que é a informação, qual que é a fruta que ele deseja remover. Eu vou verificar se essa fruta existe no array. E se existir, eu excluo ela. Caso não exista, eu mando uma mensagem, né? Não existe. Então, ó. É legal aqui, ó. Até fazer um roteirinho, né? Aqui, ó. Pega o nome da fruta. Pega o nome da fruta. Verifica se existe no array. Existindo, exclui. Não existe, envia. Alerta. Então, primeira coisa que eu quero aí, ó, let fruta igual document.query selector hashtag fruta. Bom, existem algumas formas aí de eu verificar se a fruta existe no array, né? Uma delas é utilizando for each ali que a gente usou no listar, né? For each item e aí aqui eu vou colocar um if item igual fruta.value. Remove. O que que acontece? Eita. Nesse caso aqui, se eu tiver um array aí com muitos objetos, eu vou
A fruta que eu informei for a última, ele vai percorrer 150 vezes aí o for each para encontrar esse cara. A gente está deixando a utilização aí performática, né? Isso não está sendo tão performático. Imagina objetos, um array de objetos aí com várias informações dentro aí, né? Você tem que percorrer tudo isso daí para obter. É errado? Não. Vai ter a mesma funcionalidade aí, porém, né, das mais performáticas. O que que eu posso fazer aqui, ó? Vai ser Ctrl KC. Vou fazer o seguinte, eu vou pegar o index, a posição onde está a fruta que eu informei no meu array. Então, se eu vir aqui, ó, let index igual frutas ponto index of, eu vou passar qual que é a fruta que eu desejo aí, qual que é o item que eu desejo. Se eu vir aqui, ó, array index of JavaScript, já tem no nosso Mozilla lá, ó. Tem português, né? Retorna o primeiro índice em que o elemento pode ser encontrado no array. Retorna -1 caso mesmo não esteja presente. Então aí, ó, só simulando. Array 2, 5 e 9, se ele passou index of 2, 0, começa de 0 o nosso índice. Se passou 7, não faz parte. Certo? Então retorna -1. Se ele passou 9 e 2, vai pegar o primeiro índice aqui, ó. 9 vai ser o 2. Certo? E assim por diante aí. Ó, o nosso push lá, index of. Então vale muito a pena dar uma olhada nesse cara aqui posteriormente aí. Então, deixa eu só ver aqui, ó. Deixa eu dar um console.log. Index, tabela fruta. Se eu vir aqui e colocar morango, deixa eu ver meu console aqui. Remover, eita, não é item, né? É fruta. Oxe, da onde saiu um item? Deixa eu atualizar aqui. Remover. Retornou 1 aqui, ó. Meu array aí 0, 1 e 2. Se eu colocar aqui pêssego 2. Se eu colocar aqui uva, -1, porque não foi encontrado. Então, aqui, ó, no Visual Studio, o que que eu vou fazer aqui, ó? If index maior que -1, quer dizer, foi encontrado, né? E aí eu vou frutas ponto. Deixa eu vir aqui, ó, no array. Deixa eu ver aqui qual que é o cara mais próximo aí que pode ser para excluir, né? E aí, putz, não tem ideia. Ah, tem que ir por um. Ou remove item array JavaScript. Olha lá. Array splice. Galera, tá tudo na mão de vocês, né? Olha lá, é só procurar. Então, se eu vim aqui, ó, no meu, deixa eu entender como que funciona o splice aí, né? O método splice altera o conteúdo de uma lista adicionando novos elementos enquanto remove elementos antigos. Então, o que que eu faço aí, ó? É passar qual que é o start do meu elemento e quem que eu quero excluir. Então, ó,
Eu venho aqui, frutas splice. Aqui já tá, ó. De que lugar que você vai startar? Tá? Então eu vou pegar aqui, ó, de onde ele achou. Da posição que tá a minha fruta no array. Qual que é o meu índice aí, né? No array. E qual que é a quantidade de elementos aí, né? A partir desse start. Quero somente um. Quero que somente remova ele. Aqui eu vou colocar aqui o alert fruta removida. E no else aqui vou colocar alert. Opa. Fruta não encontrada. Vamos ver se funciona. Vamos ver. É na prática que a gente sabe. Então, uva, remover, fruta não encontrada. Se eu colocar pêssego aqui, remover, fruta removida. Só que não removeu, né? O que que tá faltando aí? Será que a galera do chat sabe? Será? Acho que sabe. Será que é o pessoal do chat sabe? O que que tá faltando aí pra minha fruta pra listar? Pô, o que que tá faltando pra listar minha fruta aí, né? Alguém, alguém, alguém se habilita? Vou colocar um listar aqui, né? E agora, ó. Se eu coloco pêssego, remover, fruta removida e já sai daqui. Se eu colocar morango, removida e já sai. Se eu colocar abacaxi e cadastrar, já vai lá. Se eu colocar aqui abacate, uma boa vitamina de abacate aí, ó. Cadastrar, fruta cadastrada e já vai aparecer. Remover, fruta removida, legal. Pensando em interface de usuário aí, ó, galera. Tem algo que não tá muito legal aí, né? Que é o caso aqui, ó, experiência do usuário. Quando ele cadastra ou quando ele remove uma fruta, a ideia aqui, ó, é que o fruta.vale receba fique em branco, né? Pra o usuário não precisar vir aqui, ó. Ah, tá. Cadastrei abacate. Ah, eu quero remover o abacaxi. Eu tenho que vir aqui e clicar abacaxi. Então, torna mais intuitivo aí, né? Tanto no remover como no cadastrar. Então, quando a gente fala de front-end, são esses cuidados que você precisa começar a ter. Como que você vai melhorar a interface com o seu usuário, no caso aí. Deixa eu vir aqui, ó. Agora, cadastrar. Ficha cadastrada e já some aqui. Bora! Então, galera, hoje aí, ó. Tabela frutas. A gente fez as três operações aí. Ficou faltando somente o editar aí. Mas está cadastrando, está removendo e está listando. Certo? Três operações mais importantes aí que existem. Só não foi feito o editar. Alguma dúvida quanto a esses exemplos aí? Objetos, funções... Algum ponto aí, galera?
Bora lá, manda no chat aí. É complexo, Maria Eduarda. Não vou falar que não é complexo, não. É bem complexo. Mas não foge muito do que vocês já fizeram. Por isso que é legal a lógica de programação, a linguagem C Sharp, porque aí é mais o entender, é colocar as pecinhas no seu devido lugar. Quando a gente fala de front-end, é mais realmente pensar aí na experiência do usuário, né? Como que ele vai interagir com essa página para que seja da melhor forma possível aí. Então tem que se atentar a outras questões no caso aí. Deixa eu ver uma coisa aqui só. Sei se é Focus. Cadastrar. Deixa eu atualizar. Ó, aquele Focus, ele já retorna aqui. Então, já vou pensando como que eu vou melhorar a experiência. Antes, digitava, tinha que apagar o campinho. Aí, o que que eu alterei? Digita. Quando clicar no cadastrar, apaga o campo. Porém, o mouse ficava aqui. Agora, digita cadastrar, apaga e já traz o foco aqui de novo. Que aí eu posso cadastrar vários, né? Abacaxi. Já retorna lá, melão. Certo? Então é nesses pontos aí que eu preciso começar a pensar quando eu falo de front-end aí, né? O que vai ficar visível para o meu usuário, no caso. Alguma dúvida aí, galera? Algum ponto aí? Algum comentário a fazer? A gente começou com 32. Aí a galera começou a ir para o médico, né? Pressão subida. É. Falei que é segunda é tecneira pura, mano. Brincando, Maria Eduarda. Bora lá. Alguém tem algum comentário, alguma questão aí, galera? Vamos que vamos. São 4 horas aí, 1h50 aí de aula. Foi bem puxado aí, mas foi legal que vocês interagiram bastante. Tava falando pro Rodrigo aqui, né? Principal diferença que a gente tem no online do presencial, essa interação aí, né? Saber se vocês estão curtindo, se tem algum problema, alguma coisa aí, mas vamos que vamos. Certo? Hoje o pessoal tava passando mal. Ah, muito calor, galera. Calor tá 35, 36 graus. Quem tem pressão aí é as coisas do Sobe tipo esquenta bastante. pra caramba. Mas vamos que amanhã é outro dia. Já upa lá pra nós. Bem comentado aí. Deixa eu vir aqui no editar. Adicionar arquivos. Upload. Browser. Tarde, JavaScript, contato aí e o frutas. Upload feito aí. Certo? Já tá lá no Google Classroom. Esses exemplos aí, né? Feito o JavaScript deles. E vocês têm uma matériazinha, uma matéria. Uma atividade é para entregar, né? Deixa eu vir aqui. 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 Essa atividade aqui, ó. Qual que é a ideia aí, ó? Todas as aulas aí, a ideia é passar um exemplo, né? Com algumas informações aí. Hoje a gente passou funções, objetos e o array. E aí a ideia é na atividade. É que vocês peguem esse exemplo que foi dado em aula aí, tire proveito dele, verificando se realmente entenderam, compreenderam, em um exercício que vai ser bem próximo com algo a mais aí, para ter aquele 1% do que foi dado em aula, né? Para a gente sair da zona de conforto, não ficar somente na aula. Nesse daí, no caso, é fazer a junção do objeto com o array. No primeiro exemplo, eu criei o objeto com nome, e-mail e telefone, gerava o objeto ali, certo? No segundo, eu trabalhei com array. Pô,
Porém, eu trabalhei com array de strings. No, na atividade aí, vocês vão trabalhar com um array de objeto. Então, aqui, ó, instruções, contatos base, tá cruzando aqui o HTML, tem o nome, e-mail e telefone, btn cadastrar, btn remover aí. Já tem a tabela aqui, com a tabela lista curto, já tem um array aqui com um registro criado aí. E o que nós queremos de vocês é que vocês façam essa lista de contato aí, né? Se CRU aí, se CRD, né? Quem quiser fazer o CRUD pode fazer também. Mas a ideia aí é fazer esse CRD com objetos. Lembrando que a parte de objetos e a parte de array, a gente vai trabalhar muito nesse front-end. Então é legal ter esse entendimento aí pra gente ir pra cima. Certo, galera? Mais alguma dúvida aí? É, dois para o hospital. Extensão que salva os scripts? Ué, como assim? Compartilha aí, cara. Tá moscando não, mano. Tem ninguém moscando não. Compartilha aí, cara. Fiquei curioso agora. Bora aí, Rolim. Professor, por exemplo, a partir daqui, é que você salva e sabe, já aparece o símbolo do HTML aqui. Você tá no Windows aí? Não, tô no VS Code. Não, mas você tá no Windows, né? Tá mexendo no Windows. Sim. Dá um Ctrl C aí. Não fez nada? Não. Vai em file ali. Vai em save. Tá com você ali. É, coloca um nome aí. Seleciona uma pasta, né? Oi, Então, Rick, salva como HTML não é e edita como como TXT. tem que salvar como ponto HTML. Não save as. E aí coloca temp ponto HTML. Aí dá um salvar. E aí ele já aparece aí, ó. E aí ele já pega, já entende que esse documento é um documento HTML, né? E aí já deixa até as cores tudo certinho. Professor, e qual que é o comando para poder rodar lá no servidor? Aí é só dar dois Aí é só cliques no dar dois arquivo. cliques no arquivo. Oi? Dá dois cliques no arquivo. Onde você salvou esse arquivo? Vai lá no Windows aqui. Documentos, JS. Dá dois cliques aí. Oi? Foi. É porque eu tava salvando errado, eu não tava salvando em HTML. Ah, tem que salvar o HTML aí. Beleza, galera?
Vou me despedindo de vocês. Deixa eu parar aqui, dar um.